Alô, galera, esse carro chegou aqui pra gente com barulho horrível, né, no motor. O barulho era simplesmente esse aqui, vem aqui, ó. Simplesmente esse o barulho de rolamento, né? O colega mecânico trocou todos os rolamentos, correia dentada, rolamento de esticador e vários outros rolamentos, e simplesmente o rolamento só era esse o rolamento aqui do compressor. Então a gente sempre deixa essa dica, aqui no código de bateria a gente consegue identificar o barulho do rolamento do compressor do ar-condicionado, e quando o cliente não troca esse rolamento, ele perde o compressor. Por quê? Esse rolamento ele tranca, come o pescoço do ar-condicionado, deixa a folga, essa folga aqui, ó, onde muitas das vezes a gente não consegue trocar o pescoço, tem que trocar o compressor completo e acaba saindo muito mais caro. Então, fazendo esse serviço de prevenção, né, sai mais barato, né, no preço muito bom, e não corre o risco de perder o compressor. Então, dê essa dica aí para vocês que estão com barulho, ainda mais aqui da região dos lagos, que tem muito alagamento, Rio das Ostras, Cabo Frio, né, Unamar. A gente dê essa dica basicamente para vocês não perderem o compressor do ar-condicionado. Sai muito mais barato fazer esse serviço aqui no Código de Bateria. Compartilha esse vídeo, segue a gente no canal, dá uma força a gente aí, né, para a gente também ajudar vocês. E galera, e vamos que vamos. Valeu, até mais, até o próximo vídeo. Valeu, até mais, tchau, tchau.